Bora para mais uma aulinha estouro com a Nick. E nessa aula a gente vai fazer uma mega massa, só que dessa vez na forma retangular. Olha o tamanho dessa forma. 40 por 30. E vamos fazer agora a massa para essa forma mega grande. Então bora lá. A gente consegue se permitir, ó, peneirar mais, tá vendo? Ó, aí a gente vem aqui, aquele esquema, ó. Braço aqui, ó, já tá doendo. Aqui, ó, deixa esticar aqui, ó. Girando essa bacia e ela tá pesada, ó. Imagina você ter que fazer umas 10, 20 massas dessa no dia. Deus abençoe, né? Que Deus abençoe. Ô, Glória. Tem que fazer assim, nem que caia o braço, nós faz. Nunca no Brasil que não. Opa! Só se vira, eu tomo um banho de massa de chocolate. Ai, que delícia! Peraí, ainda. Peraí, gente. Consegui virar. Ó, aquilo que eu falei pra vocês, a gente. Vou até abrir aqui o forno. Já abri aqui o forno, porque senão é pesado o trem, vem. Ó, gente, vamos lá. Vou colocar aqui, ó. Aí, agora foi. E aí? Aí, agora eu vou relaxar aqui meus punhos. Meu braço. Ai, vou até tirar um pouco essa luva aqui. Nossa, minha mão ficou até branca de cozida, ó. E aí, volto com vocês quando tiver prontinho ali. Enquanto isso, vamos organizar aqui, tá bom? E até daqui a pouco.